Cada um tem um propósito, um sonho. O meu era me tornar policial e hoje eu sou. Se é isso que você busca, eu tô aqui para te dizer que o Gran Cursos Online já preparou tudo o que você precisa para chegar lá. Vem aprender com quem já sabe o caminho. E para te dar um ânimo a mais, curte aí o que te espera no futuro. E aí, qual carreira policial você quer seguir? O Gran te prepara para todas. Inscreva-se já. E eu tô aqui te esperando para fazer você chegar lá. Salve, salve, meus amigos, minhas amigas, alunos e alunas Gran Cursos Online. Boa tarde, né? Boa tarde já para todos vocês. Que grande satisfação a gente estar junto aqui para a gente comentar o concurso da Polícia Civil de Goiás e da Polícia Técnico-Científica também do Estado de Goiás. Aliás, Segurança Pública do Estado de Goiás finalmente chegou à sua vez. Muito tempo aguardando, há muitos anos eu recebo a pergunta dos alunos: Érico, quando que vai ter o novo concurso da Polícia Civil de Goiás? Galera, chegou esse momento, nós vamos ter o concurso, já foi anunciado pelo governador, já foi autorizado agora formalmente pelo governo do estado e esse concurso vai acontecer no ano de 2022. Em determinado momento, até aventaram a possibilidade do concurso acontecer já em 2021, a gente ter edital publicado em 2021, isso eu acho que não vai acontecer, já está afastado, ainda bem, porque já tem muito concurso acontecendo, você quer mais tempo para estudar, então tudo indica que no primeiro trimestre de 2022, a gente deve ter a publicação do edital da Polícia Civil de Goiás e demais órgãos de segurança pública do Estado de Goiás. São tantos órgãos que a gente vai dividir em duas lives. Então, nesta live aqui, a gente vai tratar da Polícia Civil de Goiás e da Polícia Técnico-Científica do Estado de Goiás, que é a área pericial, que é um órgão separado da Polícia Civil. E na próxima live, que começa daqui a uma hora, às 13h30, a gente vai conversar sobre a Polícia Militar de Goiás e o Corpo de Bombeiros, beleza? Então são 4 órgãos que vão ter edital publicado em breve e, lógico, você tem que se preparar, você tem que estar atento aí a todas as novidades e como se preparar para cada um desses concursos. E hoje Eu vou trazer então aqui nessa live as informações sobre remuneração, sobre conhecimentos que foram cobrados no último concurso, as perspectivas que nós temos no próximo edital, enfim, tudo que você precisa saber para meter as caras nos estudos, nos livros e vir com tudo aí com a gente para estudar. Lembrando que os cursos do Gran Cursos Online para todos esses cargos estão disponíveis na plataforma do Gran, seja para quem é aluno assinante, assinante limitado, seja para quem quer adquirir cursos específicos da Polícia Civil. Todos os cursos estão atualizados e completíssimos. E só mais um detalhe, para quem quiser adquirir curso do Gran Cursos Online agora no mês de dezembro, então você quer adquirir o curso da Polícia Civil de Goiás, da Polícia Técnico-Científica, galera, coloca o cupom dezembro GRAN30, é um presente de Natal aí para todo mundo, beleza? Dezembro GRAN30, e aí você adquire os cursos do Gran com 30% de desconto agora no mês de dezembro. E quem é aluno da assinatura ilimitada sabe que tem todos os cursos à sua disposição, basta favoritar aí mais um curso e agora finalmente chegou a vez da Polícia Civil. Pessoal, vamos lá então, vamos trazer informações. Deixa eu dar uma boa tarde para quem está aí com a gente. Boa tarde para Luciara, para Adriana, para Cleidineia, para o Marcelo Carlos, para Vitória Castro, Joserlan, tamo junto aí, Cleidineia, tamo junto. Gregory Yang, solta os editais logo, né? Boa tarde, Maria Carolina, Daniel Gomes, Ana Beatriz, Leonardo Souza, Rafaela, será mesmo, prof? Será, Rafaela, vai acontecer, tá? Nunca houve, nunca esteve tão perto, até porque o governador nunca tinha se manifestado de maneira tão expressa e incisiva sobre a realização desses concursos. E não bastava somente o compromisso do governador, temos agora também uma série de documentos que demonstram que esse concurso vai acontecer. Ah, e tem notícia boa, viu? A gente achou que ia sair concurso somente para escrivão, agente, papiloscopista. Nada disso. Delegado vem também, tá, galera? Delegado para a Polícia Civil de Goiás vem, não sei se agora, não sei se já neste edital que será lançado em 2022. Pode ser que fique ali para o final de 2022, mas já foi contemplado, vou mostrar para vocês, foi contemplado para 2023 mais vagas para delegado de polícia. Mas daqui a pouco eu trago todos os detalhes. A gente vai conversando. Saiu o edital? Não, Gabi, ainda não. Calma, ainda bem que não saiu o edital. Vamos com calma, beleza? Aí, foi até a pergunta da Vitória. Vai ter para delegado? Vai, Vitória. Vai sim. Exatamente, delegado teve em 2018, galera. Mas o concurso de 2018 já venceu e todos os candidatos já foram nomeados. Quem era para ser nomeado, já foi nomeado. Não tem cadastro de reserva. Acabou o concurso de 2018. Ele não está mais válido. Então, se a PC Goiás quiser nomear mais delegados agora, ela precisa de um novo concurso. E no documento publicado pelo governo do estado de Goiás, eles publicam dizendo que nós teremos mais candidatos, mais delegados no ano de 2023. Para ter delegado em 2023, não pode fazer concurso em 2023, porque os concursos policiais demoram. Então, para ter delegados em 2023, precisaria de um concurso em 2022. Então, a tendência é que nós tenhamos concurso ano que vem também para delegado de polícia. Só que é isso, eu não sei se vai ser o mesmo concurso de agente, escrivão e papiloscopista, porque o documento prevê vagas já para papiloscopista, agente, escrivão em 2022 e para delegado em 2023. Então, assim, não dá para afirmar que delegado vai sair no início de 2022, mas pelo documento, tudo indica que nós teremos concurso para delegado, que deve acontecer aí no mais tardar segundo semestre de 2022. Ou seja, tem que se preparar. Delegado no estado de Goiás é um dos cargos mais bem remunerados do país, tá? Paga-se muito bem para delegado de polícia no estado de Goiás. É um concurso extremamente disputado. Vamos lá, boa tarde aí para Thaís Pacheco, para Elaine, Nayara, para o Arlindo Neto, João Paulo Cardoso. Aí a Vitória ficou feliz com a notícia do delegado. O Marcelo falou, sou aluno do Ilimitado e os melhores PDFs estão lá, fico feliz, Marcelo, com esse feedback. Por qual edital é melhor estudar, o de 2016 ou o anterior a este? O 2016 mesmo, Maria, o de 2016, tá? O de 2016, claro que mudou, né, a carreira, era a terceira classe, foi extinta, ainda bem a terceira classe, mas pode estudar pelo edital 2016. Apesar de que eu vou trazer para vocês algumas possibilidades de mudanças que a gente tem aí no conteúdo programático do edital. Beleza, então, galera. Vamos lá. Amanhã sai PC Amazonas. Lúcio, estamos na expectativa, velho. Disseram que sai até sexta-feira, né? Hoje é quinta-feira, então se não sair hoje, às vezes pode sair à noite também. Amanhã deve ter publicação do edital da Polícia Civil do Amazonas. Vamos lá, galera, vamos com tudo agora, porque é a vez da Polícia Civil de Goiás, bem como da Polícia Técnico-Científica, concursos autorizados. Vem comigo, Érico Palazzo, sou delegado de polícia, galera, aqui no DF, professor de Direito Penal, processual penal do Gran Cursos Online e coordenador das carreiras policiais. Então, tá aqui a notícia do blog do Gran, concursos da Segurança Pública de Goiás, até 2024 serão mais de 3 mil candidatos chamados nos concursos da PM, Corpo de Bombeiros, Polícia Civil e Polícia Técnico-Científica. Pessoal, a gente colocou aqui de uma maneira mais bonitinha, mais visualmente mais prazerosa, mas isso aqui é uma transcrição de uma publicação que saiu essa semana do governo de Goiás, dizendo que para o ano de 2022, no que concerne à Polícia Civil, nós teremos a nomeação dessa quantidade de candidatos, tá? De vagas. 100 vagas para escrivão, 350 vagas para agente e 20 vagas para papiloscopista. 470 vagas que serão nomeadas, que serão contempladas em 2022. Em 2022, ok? Aí esse mesmo documento, é que a gente não trouxe aqui para vocês, mas esse mesmo documento ele vai dizer o seguinte, olha, em 2023 nós teremos mais 100 vagas para escrivães, teremos mais 210 vagas para agentes e teremos mais 40 vagas para papiloscopistas. E em 2024, não, é isso, 2022, 2023, acho que tem 2024 também, que eu não estou aqui agora com o documento, mas tem para 2024 também, mas vamos aqui por agora, 2022, 2023. E nesse de 2023, ele ainda vai falar o seguinte, ó, para o cargo de delegado, delta, tá, cargo de delegado, a gente vai ter 44 vagas que serão contempladas em 2023. Então vamos lá, o que que vai acontecer? A gente vai ter um concurso em 2022 com esses 3 cargos. E essas vagas serão vagas de nomeação imediata. Agora, uma grande dúvida que fica, que o edital, ele não, essa publicação não deixa expressa, é se para 2023 será um novo concurso ou se vai ser a formação, vai ser o cadastro de reserva sendo nomeado decorrente do mesmo concurso. Então a gente não sabe se vai ter um concurso 2022, outro concurso 2023. Ou se simplesmente vai ter um concurso 2022 que vai nomear essas 470 pessoas em 2022 e mais essas 300, vai dar 404 pessoas. E essas mais 404 pessoas em 2023. Aí, claro que para delegado precisaria de um concurso específico, né? Essas outras nomeações podem até vir do concurso de 2022. Então, um concurso para contemplar as vagas de 2022 e 2023. Mas para delegado eu precisaria de um outro concurso, um concurso específico de delegado de polícia. O fato é que nós vamos ter muitas vagas, muitos concursos para o estado de Goiás nos próximos anos, tá bom? Ou, pelo menos, a gente vai ter um concurso, tá? A gente vai ter um concurso que já contemple as nomeações de todos os anos subsequentes. Tô vendo aqui se eu pego, rapidinho, vem comigo aqui. Tô vendo se eu pego a outra parte da publicação que traz as demais, os demais meses. Um segundo. Ó, já foi assinado o despacho de autorização. Daqui a pouco eu vejo. Deixa eu ver se tem aqui, não. É que daí tem a mais quantidade de vagas também em 2024, tá? Mas eu não tô aqui agora com o documento, não tô conseguindo encontrar, enfim. Mas é isso, tá bom? Importante a gente saber que vai ter esse concurso, que vai ser uma pancada de vagas em 2022, mais vagas em 2023 e mais vagas em 2024. Beleza, galera? Tranquilo? Então, falta a gente saber se vai ser um concurso só que vai contemplar todas essas vagas ou se serão dois concursos, um em 2022 e outro em 2023. Érico, o que você acredita que vai ser? Pessoal, eu acredito que seja um concurso só. Então, vai ter as vagas de 2022 e o cadastro de reserva para nomear essa galera em 2023. Entendeu? Fazer dois concursos, eu não vejo necessidade para isso. Vamos lá, remuneração. Aliás, quando a gente fala de remuneração é muito importante, porque o último concurso, se você pegar o concurso de 2016, a remuneração vai estar R$ 1.500 para o agente, escrivão e papiloscopista. R$ 1.500. O que foi que aconteceu? Só para você entender essa história. À época, o governador de Goiás, ele criou uma terceira classe, até então inexistente. Então a remuneração do estado de Goiás sempre foi R$ 5.500 para o policial inicialmente. Ele criou uma terceira classe. Olha, então quando você entra policial civil, você entra durante o estágio probatório, durante os 3 anos do estágio probatório, você vai receber R$ 1.500. Você policial civil, você policial militar, você policial penal. E aí, o atual governador extinguiu essa terceira classe. Até porque no concurso de 2016, que o pessoal fez o concurso e começou ganhando R$ 1.500, o que foi que aconteceu? Todo mundo pediu exoneração. Galera, quem se sustenta com R$ 1.500? Todo mundo pediu exoneração. É mais fácil trabalhar na iniciativa privada, é melhor trabalhar na iniciativa privada do que ganhar R$ 1.500. Então, depois de alguns anos, o governador atual falou, olha, não vai ter mais essa terceira classe. Foi extinta a terceira classe. E com a extinção da terceira classe, voltou, aqueles inclusive que tinham entrado na terceira classe, já progrediram diretamente para a segunda classe. E vocês, quando entrarem, vão entrar na segunda classe. Não existe mais essa terceira classe, que existiu durante somente alguns anos. Então, hoje, a remuneração inicial para um agente, para um escrivão e para um papiloscopista na Polícia Civil de Goiás é R$ 5.767,18 e no topo da carreira, indo aí a R$ 12.035 para o agente escrivão e praticamente R$ 11.000 para o papiloscopista. Agora, tem um detalhe. Essa remuneração, na verdade, ela fica um pouco mais elevada, tá? Existem outras remunerações que o agente recebe. Então, na prática, porque tem auxílio alimentar, alimentação, na prática, fica em torno de uns R$ 6.000, tá, galera? R$ 6.000 bruto, o que dá aproximadamente uns R$ 5.000 líquido. Essa vai ser a sua remuneração inicial. Érico, mas e se eu exercer um cargo de chefia, se eu fizer um... Claro que tem outras formas de você acabar crescendo essa carreira no seu salário inicial, crescendo a sua remuneração inicialmente. Mas a sua remuneração, o mínimo que você vai ganhar na Polícia Civil de Goiás é R$ 6.000 bruto, R$ 5.000 líquido. Essa vai ser a sua remuneração inicial, beleza? Ao longo da sua carreira, você pode subir, vai subir, chegando até a classe especial com R$ 12.035 depois de alguns anos, ok? Tem aqui até alguns exemplos do portal da transparência, né? Olha, um agente de polícia... Na verdade, isso daqui era a legislação de 2012, olha, que trazia ainda aquela remuneração pífia que não existe mais, tá bom? Então aqui, olha, terceira classe, 6.358, de acordo com o portal da transparência. Chegando ali, olha, a 12.035, um agente de polícia classe especial. E ao longo dos anos você vai subindo de classe, tá bom? Ó, aqui o escrivão, mesma coisa, tanto o agente quanto o escrivão. E o papiloscopista vai até R$ 10.941. Não tem essa polícia classe especial, não tem o papiloscopista classe especial, né? Então vai até R$ 10.941, de acordo com as informações do portal da transparência. Aqui, pessoal, deixa eu ver, cada pessoa efetiva vencimento. Ah, sim, tá. Vencimento com acréscimo de 12% de decorrente de uma decisão judicial. Mas acho que isso aqui não se aplica a todos, tá? Eu acho que isso aqui não tem aplicação a todos. Então é com esse aumento, mas que é para quem está em cargos efetivos. Até procurar entender isso daqui depois, isso daqui teria aplicação a todos, porque a remuneração então seria mais elevada. Mas olhei o portal da transparência há poucos dias e vi, né, a remuneração mais baixa ali, na faixa de R$ 6.000. Tem, claro, novinhos, né, que entraram em 2016, que já recebem aí mais de R$ 7.000, tá? Mas vai começar ali com R$ 6.000. Último concurso, então, foi em 2016, foi realizado pela banca Cebraspe, À época foram 500 vagas, 280 para agente de polícia substituto, 220 para escrivão substituto. Essa aqui que é a terceira classe que foi extinta, tá? Que não existe mais essa classe dos substitutos. E por isso que vocês já vão receber R$ 6.000 remuneração inicial. É como a Carla falou, né? E eu falo isso mesmo. Deixa eles pensarem que o pessoal aqui ganha R$ 1.500, né? Você vai falar que ganha R$ 1.500, galera, para o concorrente você fala, lá é R$ 1.500, remuneração ruim, não dá para ir para Goiás não, veja o último edital, né? Mas vocês sabem que a remuneração é bem melhor. A Tainá até trouxe aí, olha, de 2024, 300 PM, 220 batalhão, bombeiro militar e 75 da Polícia Técnico-Científica. Tá, então para 2024 não tem para Polícia Civil, né? Então, Polícia Civil é 2022 e 2023, tá bom? Então é aqueles números que eu passei para vocês mesmo. Deixa eu ver se tem mais alguma coisa aqui. O curso no Gran está atualizado? Sim, Thaís, 100% atualizado, tá? Professor, qual sua aposta para a banca? Olha, essa é muito complicado. Claro que o SESC, por ter feito o último concurso, larga um pouco na frente, tá? Isso é uma tendência, sim. Quem faz o último concurso já tem a documentação pronta, é muito mais fácil para a administração contratar aquela banca do último concurso. Entretanto, tem que levar em consideração que no estado de Goiás a gente tem a UEG e mesmo a UFG, que são bancas, né? A UFG é da Universidade Federal, mas são bancas do estado que fazem concursos. A UFG está fazendo, salvo engano, do Tribunal de Justiça de Goiás e a UEG fez o último concurso de delegado da Polícia Civil. Então acabam sendo bancas fortes também, tá? E se você quiser complicar ainda mais a história, tem a banca Iades, que fez o último concurso da Polícia Penal de Goiás, que foi em 2019. Então, para mim, são 4 bancas fortes, além do Instituto AOCP, que é forte em tudo quanto é lugar, tá? São 5 bancas aqui que eu vejo como favoritas. Iades, CESP, UEG, UFG e Instituto AOCP. Érico, e correndo por fora, FGV, galera. FGV tá fazendo tudo quanto é concurso, né? Tá fazendo concurso pra caramba. Então, correndo por fora aí, eu diria que FGV acaba sendo uma forte concorrente. Mas eu acho que uma dessas 5 acabam sendo escolhidas. Qual vai ser a banca para vocês, pessoal? Isso não tem muita relevância neste momento para os seus estudos, tá? Nesse momento, você tá estudando para a Polícia Civil de Goiás, é focar no conteúdo, independentemente de qual seja a banca. Érico, mas eu tenho que fazer questão? Com certeza. E eu faço questão de quais bancas? Pode fazer dessas 5 que eu citei para vocês. Pode fazer do Instituto AOCP, pode fazer do SESC, pode fazer da UEG, da UFG e do IADES. Isso daí vai ter questão para sua vida inteira e não vai acabar. Ok? Professor, terá direito penal e direito processual penal para PC Goiás? Com certeza. Com certeza. Vou mostrar para vocês aqui. Prova passada só caiu direito. Claro, podem ter algumas mudanças. Vou falar só para vocês sobre isso, mas... Direito, pessoal, vai cair, não tem como não cair direito penal, processual penal. Nunca teve uma prova de polícia civil sem cair direito penal e processual penal. Até mesmo concursos que cobraram bem pouco com a Polícia Federal, cai direito penal e processual penal. Tá bom? Com Suplan pode pegar? Carla, assim, pode, mas não vejo como uma das favoritas, não. Tá bom? Não vejo como uma das favoritas. Vamos lá. O último concurso para papiloscopista foi em 2014, tá bom? Feito pela Fundação Universa. Fundação Universa que não existe mais. Era uma banca aqui de Brasília. E foram 100 vagas à época. Requisitos básicos. Para ser agente na Polícia Civil de Goiás, tem que ter nível superior e CNH, no mínimo, categoria B. Para ser escrivão, nível superior. Papiloscopista, nível superior. Podendo este nível superior ser bacharelado, licenciatura ou tecnólogo em qualquer curso. Beleza, galera? Em qualquer curso. Não exige curso específico. Érico, tem idade? Tem altura mínima, idade máxima? Não. Polícias civis não contam com idade. Tem algumas exceções, mas de maneira geral, polícias civis não tem limite de idade, tampouco limite de altura. Pode ser baixinho, alto, ter 18, né? Desde que tenha nível superior, ou 60 anos de idade, você pode fazer esse concurso. Etapas do último concurso, então. Provas objetivas e discursivas, avaliação médica, avaliação de aptidão física, exame psicotécnico, prova prática de digitação somente para o cargo de escrivão, avaliação de vida pregressa e investigação social. Essas foram as etapas. Então, reparem que caiu prova discursiva. Tivemos prova discursiva. E para o cargo de papiloscopista, basicamente as mesmas etapas, só que sem a prova prática de digitação. Tá bom? E o agente? O agente também sem digitação. O agente então vai ter essas 5 fases aqui. E o papiloscopista, prova objetiva discursiva, avaliação médica, avaliação de aptidão física, avaliação psicológica, avaliação de vida pregressa e investigação social e o curso de formação. Que, obviamente, apesar de não estar aqui, né, nessa página do agente escrivão, vai ter curso de formação também para o agente escrivão da Polícia Civil de Goiás. Vamos lá, o que foi cobrado no último concurso para agente escrivão? Veja que o conteúdo é o mesmo. E sempre que o conteúdo é o mesmo, é uma mão na roda, porque você não precisa decidir agora qual concurso você quer fazer. Você pode estudar para os dois. Além disso, vai que o edital traz horários distintos de prova. Eventualmente você pode fazer tanto para agente quanto para escrivão. A gente só tem como ter certeza quando o edital for publicado. Mas, por enquanto, você vai estudando tanto para agente quanto para escrivão. O que cai nesses dois cargos? O que caiu no último concurso? Língua portuguesa e noções de informática. Então, eram 20 itens dentro de língua portuguesa e noções de informática. Aí tinha conhecimentos gerais, 30 itens, tá? Que era legislação penal extravagante e legislação específica. E 20 itens divididos em constitucional, administrativo, penal e processual penal. Era uma prova que valia 70 pontos e 5 horas de duração. Se você observa aqui esse conteúdo programático, é bem fácil de notar que a prova da Polícia Civil de Goiás ela é uma prova mais voltada para a área do direito. Tá bom? A gente tem aqui, olha, 50 itens de direito e 20 itens de português e informática, que são os conhecimentos básicos. Isso mostra, até perguntaram, poxa, vai cair direito penal? Com certeza. Vai ter relevância? Vai. Agora, esse último concurso foi em 2016. De 2016 para hoje, final de 2021, praticamente 2022, claro que uma série de requisitos mudaram nas carreiras policiais. Uma série de parâmetros foram alterados. E a própria Polícia Federal, em 2018, ela trouxe um novo parâmetro de prova para as polícias judiciárias, que é o caso da Polícia Civil também. E algumas polícias civis foram na onda da Polícia Federal. Não estou criticando, não. Estou só dizendo o seguinte. Foram atrás da Polícia Federal. Olha, a Polícia Federal está cobrando agora contabilidade, estatística, tecnologia da informação e está cobrando menos direito. Então, algumas instituições seguiram os passos da Polícia Federal. A gente cita a PCDF, a gente pode citar a Polícia Civil de Sergipe. Outras instituições, elas se mantiveram totalmente focadas no direito. Polícia Civil do Rio de Janeiro, Polícia Civil de Alagoas, do Ceará, totalmente focadas no direito, cobrando pouquíssimo conhecimentos fora da área do direito. E tem aquelas que ficaram ali no intermediário, Polícia Civil de Minas Gerais, Polícia Civil do Pará, Polícia Civil do Rio Grande do Norte, algumas delas aqui já tem medicina legal, já tem estatística, contabilidade. Então hoje, claro que a gente tem ali um cerne daquelas disciplinas que são mais cobradas nas carreiras policiais, mas hoje gera uma incerteza em relação ao que será cobrado no próximo edital. Tá bom? Minha sugestão para vocês que estão estudando para a Polícia Civil de Goiás. Ainda que nós tenhamos alterações profundas no edital da PC Goiás, essas disciplinas muito provavelmente serão cobradas. Tá? Eu não consigo ver um edital, um novo concurso da Polícia Civil de Goiás, sem língua portuguesa, sem informática, sem as de direito. Né? Legislação específica eu vou deixar em branco, porque legislação específica às vezes eles mudam, né? Eles acabam não cobrando entre um concurso e outro. Mas eu já estudaria também. Se você conseguir esgotar esse edital, você já vai estar muito à frente dos demais candidatos, dos seus concorrentes. Era um edital extenso, era um direito pesado, aprofundado. Então, assim, se eu fosse você, pegava agora o conteúdo do último edital e estudava tudo para que tinha que estudar. Por quê? Porque se amanhã sai o projeto básico do concurso, amanhã sai o edital com algumas alterações no conteúdo programático, você pega e estuda essas alterações. Só que você já vai ter estudado, provavelmente aqui, uns 70%, 80% do seu edital. Isso se não for 100%, né? Se o edital não copiar ipsiliteres o que estava nesse concurso de 2016. Beleza, galera. Érico, vamos lá. Exercício de futurologia. Quais disciplinas você acha que podem vir no próximo concurso da Polícia Civil de Goiás? Galera, tem um monte que pode vir. Contabilidade. Se eles quiserem seguir os passos da Polícia Federal, eles vão colocar contabilidade. Estatística, igualmente, se eles quiserem seguir os passos da Polícia Federal. Se eles quiserem que você tenha conhecimento da parte mais técnica, eles podem cobrar de investigação técnica, eles podem cobrar criminalística, podem cobrar medicina legal. Tá bom? Então, são várias disciplinas que podem vir a ser cobradas no próximo concurso. Tá bom, mas qual que é a sua aposta? Se tivesse que apostar em uma disciplina para alteração desse edital. Galera, eu sinceramente apostaria em raciocínio lógico e matemático. RLM. Se você pega os concursos de Polícia Civil, geralmente cai em RLM. E a gente sente falta disso aqui na Polícia Civil de Goiás. Não tem. Então, assim, uma aposta que eu teria é exatamente raciocínio lógico e matemático. Beleza? Érico, já devo estudar? Não. Você tem que ficar atento. Se eu fosse você, eu estudaria primeiro todo este conteúdo que está no edital e aí depois eu falaria, deixa eu me aventurar um pouco, deixa eu ir para outra disciplina, deixa eu ir lá para a IRLM também. Mas desde que você já tenha esgotado o edital. Esgota isso daqui primeiro, que é o principal que pode cair no seu concurso. Beleza, galera? Tranquilo? Vamos lá, para papiloscopista, o que foi cobrado? Papiloscopista, veja que já foi um pouco diferente e um conteúdo muito mais extenso. Língua portuguesa, noções de informática, olha aqui ele, raciocínio lógico, noções de estatística, ética no serviço público, realidade do Goiás e do Brasil, tá? Foram 20 questões com peso 1. Agora, isso tudo aqui era conhecimentos gerais. A gente tinha também conhecimentos específicos. E olha a pancada de coisa que foi cobrada em conhecimentos específicos para papiloscopista. Constitucional, administrativo, penal, processual penal, direitos humanos, noções de identificação, arquivologia, química, física e biologia. A gente está falando de um edital com 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 16 disciplinas. 16 disciplinas para papiloscopista. É muito puxado. É muito puxado. Então, para papiloscopista, eu já apostaria numa redução desse conteúdo. E eu estudaria aquelas disciplinas que eu considero mais importantes, que são mais prováveis de estar e que geralmente caem nos concursos de papiloscopista. Então, olha, se eu fosse sugerir para vocês quais disciplinas começar, língua portuguesa sempre, informática também, que vai cair. E eu já passaria para constitucional, administrativo, penal e processual penal, noções de identificação, e essas aqui, olha, química, física e biologia. São 3 disciplinas, química, física e biologia, que têm caído nos concursos para papiloscopista. Em regra, em regra. Então, eu daria uma atenção para elas também, ok? Sem contar que elas estão nos conhecimentos específicos, que no último concurso teve peso 2. A Eduarda falou, não, que venha criminologia e medicina legal, né? É possível, né? Mas salta aos olhos, assim, chama a atenção o fato deles não terem cobrado nenhuma exatas, né? Disciplinas de exatas na prova de agente e escrivão. É um pouco diferente, é bem específico isso. E vamos ver, talvez eles não mudem, talvez incluam medicina legal e criminologia, né? Que vocês estão querendo aí. Tudo é possível, beleza? Só estou trazendo aqui para vocês algumas apostas. Beleza. TAF, galera, teste de aptidão física da Polícia Civil de Goiás. Para agente e escrivão, tá? Flexão de braço na barra fixa, pegada era livre, pronada ou supinada, beleza? Pronada, palma das mãos para frente, supinada, palma das mãos para trás, para você. Então você podia fazer a pegada pronada ou supinada, pegada livre na barra. Homens, 3 elevações na barra e mulheres, suspensão durante 15 segundos. As mulheres já saem. Na verdade, elas vão estar aqui em cima já, ó, com a barra aqui embaixo e se segurando na barra. E aí não podem deixar cair, não podem deixar o queixo encostar na barra. Tem que permanecer ali durante 15 segundos, né? Ou com a pegada supinada. É só suspensão. As mulheres não precisam fazer elevação. Impulsão horizontal, bem tranquilo, tá, galera? 1,80 para homens, 1,40 para as mulheres. Essa impulsão horizontal, você está parado e você salta para frente. Pode usar a flexão dos joelhos, pode usar a impulsão dos braços. O que não pode? Não pode vir correndo. O que mais que não pode? Não pode queimar a largada. Muitas vezes a pessoa vai dar um pulo e aí ela dá um saltinho para frente para dar um pulo. É involuntário, o ser humano faz isso. Então é melhor que você dê um distanciamento da linha de largada, né? Para você fazer o salto sem queimar a largada. Queimou a largada, acho que são duas chances aqui na Polícia Civil de Goiás. Se você queimar a largada, na primeira vai para a segunda, não consegue o índice, você está eliminado do concurso. Então tem que treinar e tomar muito cuidado com esses testes físicos. O teste então mais difícil, galera, teste de corrida. Aqui o bicho pega, tá? 2.400 metros para homens, 2.000 metros para as mulheres. No tempo máximo de 12 minutos. Isso daqui é difícil. No calor de Goiânia, então, torna-se ainda mais complicado. Beleza? Então, isso aqui tem que treinar e eu sugiro que vocês treinem desde já. Beleza. Vem comigo, vem comigo. Assim, para o papiloscopista, olha, para o papiloscopista era um pouquinho diferente, era mais tranquilo. Olha, 1,70 impulsão horizontal, 1,70 para os homens, 1,30 para as mulheres. E teste de corrida, 2.400 metros para os homens, mais fácil aqui para as mulheres, olha, 1.800. Agora, esse edital de papiloscopista é de 2014, né? Pode ser que agora eles adotem um padrão único para todos e seja aquele padrão do último concurso de agente escrivão. Beleza? Só posso fazer assinatura ilimitada se tiver cartão de crédito? Não, pode fazer, acho que com... Acho não, com certeza pode fazer por meio de boleto também, tá bom? Acabei de falar em física, química e matemática, meu receio apareceu. Pois é, na prova de papiloscopista tem. Né? Pelo menos na última prova teve. É, o Fernando falou aqui, se não me engano, há uma lei em Goiás que exige história e geografia de Goiás em todos os concursos. Vou até verificar, eu estava numa outra live mais cedo da Polícia Civil do Piauí, e aí falaram a mesma coisa, né? E a gente vai incluir conhecimentos regionais do Piauí no concurso. Agora... Eu acho que você está certo mesmo, tá? Por quê? Porque eu estou vendo aqui o último concurso de delegado, que foi em 2018. No último concurso de delegado, cobrou legislação, realidade étnica, social, histórica, geográfica, cultural, política e econômica de Goiás e do Brasil. Então, meu velho, é o Fernando Ribeiro. Você está certo, beleza? Você está certo. E foi até bom você ter comentado isso, porque já é uma disciplina que a gente pode adicionar aqui, então, no nosso conteúdo programático. Essa realidade, né? Vamos botar assim, conhecimentos regionais. Conhecimentos regionais do estado de Goiás vai cair no próximo concurso. Tá bom? Vai cair no próximo concurso. Se caiu para delegado de 2018, quanto mais vai cair para agente escrivão e papiloscopista. A propósito, galera, o estado de Goiás, a gente que está aqui do lado, e, aliás, eu devo ir a Caldas Novas semana que vem, se tudo der certo. O estado de Goiás é maravilhoso. É um estado bom demais. Eu já viajei muito pelo estado de Goiás, já fui lá quase até o Mato Grosso, viajando pelo estado de Goiás. E sabe aquele interior agradável? Então, assim, você pode morar na capital, na grande Goiânia também, só que tem muitas outras cidades excelentes para se morar no estado de Goiás. Né? Muitos lugares bonitos, muitas cachoeiras, enfim... vários lugares, então é um estado muito bom para se morar, e onde quer que você esteja, onde quer que você seja designado, né, lotado no estado de Goiás, eu tenho certeza que você vai estar feliz. Deixa eu trazer para vocês aqui o conteúdo programático de delegado, acabou que a gente não colocou nos slides, mas eu sei que tem muita gente aí interessada no concurso de delegado, só para passar para vocês, olha, o último concurso de delegado. Caíram as matérias óbvias, né? Penal, processual penal, legislação extravagante e direito constitucional. Essas aqui foram as disciplinas mais importantes, tá? Cada uma delas tinha 15 questões. Era uma prova que valia 100 pontos. Desses 100 pontos, 60 pontos estavam em penal, processual penal, legislação extravagante e direito constitucional, com 15 questões em cada. Beleza? É o foco primordial. E aí tinha o grupo 2, esses eram os conhecimentos básicos, aí tinha os conhecimentos específicos para delegado de polícia. E aí todas essas disciplinas que eu vou citar para vocês agora... 5 itens em cada, então 5 vezes 8, são 8 disciplinas, 40 itens. 60 itens mais 40 dão 100 itens, 100 questões na prova de delegado de polícia. Então vamos lá, 5 itens cada em criminologia, direito administrativo, direito civil e empresarial juntos, direito eleitoral, medicina legal, direito tributário, direito ambiental... e aquela disciplina de legislação estadual e realidade étnica, social, histórica, geográfica, cultural, política e econômica de Goiás e do Brasil. Tá? Então, a gente está falando aí de 8, 9, 10, 12 disciplinas para o concurso de delegado de polícia. É um concurso puxado. Historicamente, os concursos do estado de Goiás para delegados são concursos difíceis, com questões complicadas, questões discursivas também bem difíceis. Tá? Tem prova discursiva, obviamente. Beleza, galera? Então, essas são as disciplinas cobradas no último concurso no estado de Goiás. Beleza, vamos lá. Prova oral, Érico, teve? Não. É onde eu tô vendo aqui, deixa eu só pegar um, só para ter certeza aqui no edital. Quarta etapa. Não tem prova oral, não. Tá? Tem a prova objetiva e a prova discursiva. E não precisa ter prática jurídica ou policial para ser delegado no estado de Goiás. Basta ser bacharel em direito. Ok? Vamos lá. Alguma dúvida sobre a Polícia de Goiás? Se não, vamos passar para a Polícia Técnico-Científica, que muita gente está interessado também. Inclusive, depois fazer uma live com o professor Laércio, né? Professor de criminalística e medicina legal aqui do Gran Cursos Online. Ele é perito no estado de Goiás. Então, depois chamar ele aí para a gente conversar. Dá para saber as vagas, professor, se vem para Valparaíso? Não. Mas tem uma grande chance. O pessoal que às vezes é de Brasília quer ficar no entorno, né? Quer ficar em Valparaíso, Cidade Ocidental, Formosa, Cristalina. Tem possibilidade, tá? Tem possibilidade, né? Todo mundo quer ficar aqui no entorno do DF, não. Pessoal falando para não fazer propaganda, né, galera? Mas, ó, tem dois estados que eu tenho que são estados maravilhosos, onde quer que você vá. Minas Gerais e Goiás. Minas Gerais também, assim, não tem lugar ruim lá, não. E Goiás também, todo lugar bom. Oh, aqui em Anápolis é um excelente lugar para se morar, é mesmo, Arlindo. Anápolis é muito bom, muito bom. Será que as lotações serão só em Goiânia? Não, João. A tendência é que as lotações iniciais sejam fora de Goiânia. Claro que alguns serão lotados em Goiânia, mas a tendência é ir para o interior, tá? O interior tem uma necessidade muito maior, inicialmente na sua carreira, do que a capital. A capital geralmente vai a galera mais antiga, pessoal que está há mais tempo, muitas vezes vai para a capital. Claro que os primeiros colocados do concurso, com certeza vão ter muitos nomeados que vão iniciar a carreira em Goiânia. Mas a tendência é que a maioria de vocês fiquem no interior. Prof, será que vai ter natação? Acho que não, Thaís. Não teve no último concurso, não vejo por que ter agora, não. Teve no de delegado, não? Não, também não teve de delegado, que foi em 2018. Não vejo por que ter natação agora, não. Ó, a Gerilane falou, meu primeiro concurso para Delta foi PC Goiás, me saí super mal e chorei muito. Quem sabe em 2022 o jogo vira. É isso aí, velho. É isso aí. Gerilane, isso foi em 2018, agora você tá com experiência, é sua vez agora, tá bom? Érico foi goiano na vida passada. A verdade é que todo brasiliense, né, todo candango é um pouco goiano, né? O Distrito Federal foi tirado ali o pedacinho de Goiás. Então todo mundo aqui é um pouco goiano também. PM Goiás teve natação, sim, mas aí a PM Goiás é diferente, as atribuições, não vejo caindo. Pode cair, pessoal, claro que pode, né? Possibilidade sempre existe. Eu brinco às vezes, se eles quiserem cobrar astronomia na prova de agente, pode cobrar? Pode, eles podem cobrar o que quiser. Claro que seria impugnado, né? Porque não tem nenhuma pertinência com o cargo, mas poderia. Mas não é provável, não. Vamos lá, então, vamos falar aqui da Polícia Técnico-Científica. Ó, Polícia Técnico-Científica, galera. Auxiliar de autópsia, 20 vagas, 10 vagas para perito criminal e 35 vagas para médico legista. Beleza? Então, isso aqui é o que nós temos. E em 2023, seriam mais 25 vagas para o auxiliar de autópsia, 20 vagas a mais para o perito criminal e 35 vagas a mais para o médico legista. Tá? Então, médico legista aí seriam 70 vagas no total, perito criminal 30 vagas e auxiliar de autópsia 45 vagas, né? Que vai auxiliar o médico legista. Então, Esse aqui é o cenário da Polícia Técnico-Científica. Também um concurso excelente. Galera, por que é chamado de Polícia Técnico-Científica? Porque ela não integra a Polícia Civil de Goiás. Em alguns estados, a perícia, os peritos integram a instituição policial. Na Polícia Federal é assim, aqui na PCDF os peritos são peritos da PCDF, no Rio de Janeiro os peritos são da PSERG, em São Paulo os peritos são da Polícia Civil de São Paulo, e assim por diante. Mas em alguns estados a gente vai ter uma separação. Por exemplo, Rio Grande do Norte, no Ceará, Alagoas, o próprio Goiás. É uma instituição separada da Polícia Civil, tá bom? Mas veja, é uma polícia, então os peritos, os integrantes da Polícia Técnico-Científica são considerados policiais, tanto que tem porte de arma, beleza? Tem porte de arma, são considerados policiais, mas é uma estrutura que não integra a Polícia Civil do Estado de Goiás. E aí, então, esses três cargos serão contemplados no próximo concurso com esse chamamento em 2022 e depois um outro chamamento de mais candidatos em 2023. Remuneração, de acordo com o último edital, tá? Auxiliar de autópsia, R$ 3.978, perito criminal, R$ 7.648 e médico legista, R$ 7.648, tá? Não tenho conhecimento se houve já um reajuste nessa remuneração, mas pelo que eu pude ouvir falar, ficava dentro mais ou menos isso aqui mesmo, tá? 8, 9 mil reais no máximo para os peritos criminais no estado de Goiás. Inicial, galera, inicial, lembrando que depois, ao longo da carreira, isso aqui sobe. Estou falando da remuneração mínima, o mínimo que você vai receber quando você ingressar na instituição. Vamos lá. Inclusive aqui, olha, pronto. Aqui, ó, portal da transparência. No portal da transparência, o último edital, então é isso, o último edital traz essa remuneração. Mas o portal da transparência já informa que o perito criminal tem remuneração inicial de... Mas porque começa aqui em 12 e depois o cara perde 11. Vai entender, tá bom? Mas então nessa faixa aqui, vamos botar... não, tá, agora eu entendi. Começa então com 11 mil reais, é isso. Tá na ordem inversa. Vem aqui, depois sobe, vem aqui, depois sobe e desce. Então sobe e desce aí nessa tabela. Então, ó, remuneração inicial, 11 mil reais para... Então é mais do que eu tinha conhecimento, mais do que eu tinha pegado. Beleza? 11.088 reais remuneração inicial para os peritos e para os médicos legistas. Tá aqui, ó, médico legista, mesma coisa. 11.088 reais inicial, chegando lá na classe especial a 20 mil... R$ 21.702. E o auxiliar de autópsia, galera, aumentou e bem, viu? R$ 5.767, ou seja, equiparado ao agente, escrivão e papiloscopista. Veja a boa oportunidade que tem aqui no auxiliar de autópsia. Tá? Agora, as atribuições são bem diferentes. O auxiliar de autópsia, ele vai auxiliar o médico legista a realizar a necrópsia. Então ele vai pegar nos corpos, ele vai limpar os corpos, ele vai, depois que o corpo é aberto, ele vai suturar os corpos. Então assim, ele lida diretamente com o objeto do trabalho pericial. Tá? E já o agente, ele vai fazer os trabalhos investigativos e o escrivão vai realizar aquele trabalho um pouco mais burocrático, documentando o que se investiga no inquérito policial. E o delegado é quem dirige as investigações à instituição. Último concurso foi em 2014, foi realizado pela Fundação Universa e, à época, foram 60 vagas para auxiliar de autópsia, 250 vagas para perito criminal, 150 vagas para médico legista. Beleza? Então, a galera que entrou em 2015, 2016, tem uma turma grande aqui de peritos, médicos legistas e auxiliares. Só que agora já está tendo essa defasagem e é necessário mais peritos. Pessoal, e só um detalhe, tá? O que está nesse quadro, nessa etapa de 2022, etapa de 2023, o que vai ser chamado, quantas pessoas vão ser chamadas, isso daí é uma previsão. Nada impede que, havendo necessidade, sejam convidados, né, sejam nomeados mais candidatos. Então a gente estava careca de ver essa situação no concurso público. Ah, são poucas vagas. E aí, quando você vai ver ao final da validade do concurso, chamaram 10 vezes o número de vagas. Você fica, poxa, eu podia ter feito esse concurso, mas não fez. Não deu valor àquele concurso porque achou que tinha poucas vagas. Então não cai nessa, a gente está vendo aí, isso não era no passado não, a gente tem visto esse ano o tanto de concurso policial que era para contemplar 200, 300 vagas, estão dobrando o número de vagas por conta da necessidade, beleza? E um concurso que não é realizado há 7 anos, né, daqui a pouco 8 anos sem o concurso da Polícia Técnico-Científica de Goiás, é óbvio que tem uma necessidade gigantesca por mais servidores. Auxiliar de autópsia, olha, é nível fundamental, tá? Acho que eu tinha comentado que era nível médio, mas não, nível fundamental. Perito criminal é nível superior e o médico legista é nível superior em medicina e registro no respectivo órgão de classe ou órgão fiscalizador do exercício profissional. Etapas do último concurso, prova objetiva e discursiva, avaliação de equipe multiprofissional, exclusiva aos candidatos com deficiência e curso de formação policial. Então, menos etapas, né? Bem menos etapas. E o que foi cobrado para o perito criminal? Primeiro, na área de conhecimentos gerais, foram 20 itens, distribuídos em língua portuguesa, noções de informática, realidade do Goiás e do Brasil, raciocínio lógico, noções de direito e noções de segurança do trabalho. Prova objetiva teve duração de 4 horas e meia. Tá bom? Então, português, informática, realidade do Goiás e do Brasil, né? Atualidades, conhecimentos regionais, raciocínio lógico, noções de direito e noções de segurança do trabalho. Coisa pra caramba! E ainda, noções básicas de medicina legal, criminalística, biologia, ecologia e meio ambiente, física, química, matemática e noções de contabilidade. 40 itens com peso 2, totalizando 80 pontos. Érico, por que eles cobram tudo isso para perito? Galera, porque é aceito perito em variados, em qualquer curso de nível superior. E o perito ele tem que ser multidisciplinar. Ele pode trabalhar com perícias contábeis, mas ele pode trabalhar também com perícias de locais de crimes violentos. Ele pode trabalhar com locais de acidentes de trânsito com vítima. Ele pode trabalhar com exame documentoscópico, né, para ver se o documento é falsificado ou não. Pode trabalhar com um exame grafotécnico para ver se a grafia é daquela pessoa ou não. Pode trabalhar com dentro do laboratório, vendo se determinada substância configura ilícito, entorpecentes ou não. Às vezes vai ter que trabalhar com armas de fogo para ver se as armas de fogo têm eficiência para efetuar disparos. Então o trabalho do perito criminal é multidisciplinar. E você, quando se torna perito criminal, você pode trabalhar em qualquer uma dessas áreas. É por isso que são tantas disciplinas e tanta, enfim, um concurso que contempla vários conteúdos, né, que às vezes em outros concursos periciais não é assim. Então, ó, excelente oportunidade o concurso de perito criminal, com excelente remuneração. De novo, português, informática, realidade do Goiás e do Brasil, raciocínio lógico, noções de direito, noções de segurança do trabalho, noções básicas de medicina legal, criminalística, biologia, ecologia e meio ambiente. Você pode trabalhar eventualmente com perícias ambientais também. Física, química, matemática e noções de contabilidade. Quero ver quem está aí no gás para estudar esse conteúdo. E acaba por ser um conteúdo tão extenso que muita gente não se aventura. Não é um concurso para aventura. Ah, deixa eu ir lá ver o que vai dar. Não, a pessoa olha esse tanto de conteúdo e fala, olha, ou eu vou cair de cabeça para estudar tudo isso, ou então eu não tenho a menor chance. Beleza? Prova objetiva aqui para o auxiliar de autópsia, galera. Conhecimentos gerais, língua portuguesa, realidade do Goiás e do Brasil, matemática e informática básica. Eram os conhecimentos gerais, 20 itens, peso 1. E conhecimentos específicos, noções da legislação aplicada à perícia, basicamente uma criminalística, né? Noções de segurança do trabalho e ciências. 40 itens, peso 2. A prova tinha duração de 4 horas e meia. E por fim, o médico legista. 20 itens distribuídos em língua portuguesa, noções de informática, realidade do Goiás e do Brasil, raciocínio lógico, noções de direito, noções de segurança do trabalho e criminalística. Peso 1 e peso 2, medicina legal, 40 itens. Beleza? Muito bem. Ah, pessoal, ó, a gente pegou aqui as informações do último edital Exatamente, a Helene falou, ele pode surpreender, igual o PCMG e ter matérias mais específicas, né? Aí a Graziella até falou, não vai mais ser aceito para perito qualquer curso superior, o próximo vai ser específico. Deixa eu ver isso daqui, galera, porque formações assim são muito importantes. Deixa eu ver se o professor Laércio, deixa eu ligar para o professor Laércio, Vamos ver se ele puder me atender. Oi, podia falar com o professor Laércio? Obrigado. Ah, tá bom. A filhinha dele que atendeu. Fala, meu amigo, tudo bem? Professor Érico Palazzo. Tudo ótimo. Meu amigo, seguinte, estou numa live aqui agora, neste momento, com futuros colegas seus aí da Polícia Técnico-Científica de Goiás. Posso te colocar aqui no Viva Voz para a gente conversar rapidinho? Calma aí então, galera. Vou botar o professor Laércio aqui. Professor, seguinte, com relação ao próximo concurso para perito criminal, eles vão aceitar qualquer curso superior ou eles vão delimitar cursos superiores específicos? Fala pra gente aí, por favor. Então, professor, até o concurso de 2015 que nós tivemos, era aceito qualquer área de formação, assim como Minas, São Paulo e Bahia, né? Só que a gente passou por uma reformulação da nossa carreira agora no final de 2020 e agora é mais ou menos parecido com as carreiras, com os cursos do DF, com algumas pequenas alterações. Aí agora o leque ficou mais restrito, não são mais todas as áreas de formação, não. Perfeito. Você tem conhecimento, já tem alguma coisa específica dizendo quais são os cursos superiores contemplados para perito criminal? Tradicionais, né? Os tradicionais que todos os estados aceitam, tipo química, biologia, as engenharias, ciências contábeis, se eu não me engano, geologia, mineralogia também, farmácia. E tem uma ou outra área diferente, assim, uma ou outra área meio exótica que nem todo estado aceita, sabe? Só que de cabeça, no momento, eu não lembraria, não, pra dizer. Mas as tradicionais, todas são aceitas. Beleza, beleza. Então, as que são aceitas no DF, todas são aceitas em Goiás. As engenharias, matemática, física, química, biologia, ciências contábeis, se eu não me engano, economia também. E tem umas áreas diferentes que eu não lembro de cabeça. Mas abrange muita formação, muita profissão. Não, beleza, beleza. E mais uma pergunta, você teve que fazer TAF? Até o meu concurso, sim. Aí a gente passou por uma desvinculação da Polícia Civil e esse concurso que teve depois do nosso, como a gente ainda não está com essa lei toda redondinha, porque a gente separou da Polícia Civil, né? Como a gente não está com a nova lei toda redondinha, por enquanto, no último concurso, não teve o TAF, não. Eu creio que eles não vão conseguir reformular isso até o próximo, não. Acredito que o próximo ainda deve vir sem TAF. Beleza, beleza. Então vamos fazer o seguinte, eu já vou te convidar aqui para a gente semana que vem fazer uma live junto aí sobre a Polícia Técnico-Científica de Goiás. Pode ser? Pode ser, aí a gente vê o dia certinho. Beleza então, meu amigo. Obrigado aí por me atender, tenha uma excelente tarde. Valeu, tchau, tchau. É isso, é bom ir à fonte, né? É bom aqui no Gran que tem professor aí, professor Laércio, sensacional, professor de medicina legal, professor de criminalística. Conhece muito bem, tem ajudado aí demais os alunos em todos os concursos, cada vez mais tem caído criminalística e medicina legal. Marcar com ele uma live para a semana que vem para a gente falar só da Polícia Técnico-Científica de Goiás, beleza? Galera, nosso tempo aqui acabou, porque agora, 13h30, eu vou fazer uma outra live, que é a outra live para os órgãos de segurança pública do estado de Goiás. Quem tiver interesse na Polícia Militar de Goiás, no Corpo de Bombeiros de Goiás, cola com a gente, vai ser em outro link lá no YouTube do Gran, tá? Vai na página principal do YouTube do Gran, a gente já vai começar a próxima live. Então, deixa eu mandar um grande abraço para vocês aí que estão com a gente. Rosali, Amanda, Marcos, tenham todos aí. Olha, a Amanda até colocou aqui já os... Ó, a Amanda colocou aqui. Então, ó, administração, arquitetura e urbanismo, biblioteconomia, biomedicina, ciências autuariais, ciências biológicas, ciências contábeis, ciências da computação, ciências econômicas, direito. Pô, direito vai ser contemplado? Legal. Engenharia, estatística... Farmácia, física, fonoaudiologia, geologia, informática, matemática, medicina veterinária, mineralogia, psicologia, química ou química industrial. Então, basicamente, qualquer curso superior, beleza, galera? É coisa pra caramba. Obrigado, Amanda, pela informação. E aí depois a gente vai trazer uma live com o professor Laércio pra gente comentar todos os detalhes pra quem quer se tornar perito no estado de Goiás. No mais, a gente vai lá pra outra live agora. Quem quiser, cola lá com a gente. Um grande abraço. Assim que a gente tiver qualquer novidade sobre a Polícia Civil de Goiás, de datas, de projeto básico, de banca, a gente traz para vocês aqui em primeira mão, assim como da Polícia Técnico-Científica. Abraço, pessoal. Tchau, tchau.